coração. Tudo ou nada, sim, não. Nada é fácil como a gente quer. Com tantas respostas no mundo, você se pergunta se alguém sabe o que diz. Diga pra mim, você está feliz? O que importa é se divertir. Os sonhos me chamam por mim, tentam nos fazer desistir. Faça os seus próprios sonhos desse mundo assustador. Jamais voltar o que sonhou, prove que ainda está aqui. Esse novo céu nos chega e canta. Estão prontos, vão se render, porque o sol já está nascendo e o futuro só se vive com o coração. E aí? Música da hora, né? Você pode assistir nosso último vídeo aqui e se inscrever no nosso canal clicando aqui. Não se esqueça também de soltar o seu like, o seu comentário e compartilhar com seus amigos. Fechou? A gente se vê na próxima música. É nóis!